Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Ai, minha nossa. Opa, olha aquilo. Olha aquilo, pessoal, dá uma olhada. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada, olha isso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Eu tô com as lanternas aqui, pessoal. Eu vi algo aqui, ó. Ai, minha nossa. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Eu peço licença aqui do local. Minha nossa, olha isso. Cara, você é louco. Opa. Escuta, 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 escuta. Cara, dá uma olhada, cara. Ai, minha nossa. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui próximo ao local, certo? Estou aqui na entrada. Eu tenho... Rapaz, escutei algo andando aqui, ó. Eu escutei algo andando aqui ao meu lado. Você é louco? Já me arrepiou aqui agora, cara.
E é o pior que tem algo próximo a mim aqui, viu, pessoal? E um tempo de chuva que tá chegando aí, essas estradas não é legal, cara. Tá? Tá vindo um tempo de chuva aí relampeando lá ao fundo. Ok? Cara, você é louco. Bom, enfim. Perdi aqui o que eu tava falando. Ah, já me arrepiou aqui, cara. Já me arrepiou aqui, pessoal. Eu falo, o lugar é pancarro. Vou mostrar meu braço direito, pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha que arrepiado, ó. Você é louco. Enfim. Ah, cara, eu perdi totalmente aqui o que eu tava falando, pessoal. Vocês me desculpem. Bom, tá um tempo de chuva lá, certo? O lugar aqui é pancada, faz tempo que eu não venho aqui. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, certo? É isso, pessoal. Sem mais, eu caí pra dentro. Eu perdi tudo o que eu ia falar pra vocês aqui, porque o sentimento foi forte aqui ao lado. E é isso, vamos cair pra dentro. Vou estar usando aqui essa lanterna de testa e a outra lanterna aqui pra ficar uma claridade melhor, certo? Na verdade, eu vou usar essa de testa lá. Aqui vai só uma. Você tá louco? Olha, cara. Onde tá a Dark Side lá? Bom, enfim, vamos lá. Tá um luarzão, mas olha o tempo de chuva lá, ó. Certo? Bom, vamos lá, pessoal. Cara, aqui é um lugar que eu não me recordo se eu cheguei filmar já dentro desse lugar aqui. Certo? Eu só sei que as casas que tem lá no fundo são hiper megas pancada. Tá? Já tive aparições ali, já vi coisas impressionantes. As manifestações foram fortes lá no local. Vou estar mostrando rápido aqui, ok? Bom, o local aqui existe um terreiro, terreirão, terreirão, isso aqui já era chamado de terreirão. Tem umas divisórias aqui, aonde há muito tempo atrás as pessoas que colhiam, certo? Café e outros grãos, certo? Colocavam nesse local para haver uma secagem aqui do café, certo? E depois faziam, espalhavam, certo? Calma aí, pessoal, tô vendo luzes ali, ó. Tá? Deixa eu ver o que que tá acontecendo ali. Tô vendo pessoas chegando aqui, ó. Deixa eu ver aqui o que tá acontecendo. Eu acredito que seja a polícia, mas eles não sabem que eu tenho autorização de gravar aqui no lugar. Ah, se for, eu vou fazer um corte aqui. Opa! Bom, pessoal, vou ter que fazer um corte aqui, explicar para eles aqui, tá? E eu já continuo com vocês, ok? Bom, pessoal, continuando aqui, tá? Realmente. Deixa eu estar ligando aqui, senão eu não enxergo nada para ir para frente. É isso. Rotina, padrão deles, certo? Já passei a informação que eu tenho autorização. Eles são rondas, né? Então, fazem sim. O trabalho deles de estar, né, dando volta aí, porque nada é fácil, né, pessoal? Então isso é necessário que eles fazem a parte deles também. Bom, enfim, foi coisa rápida, né? Só deu uma olhadinha em documento, tal, tal, e pronto. Agora, voltando aqui, certo, pessoal? Com a filmagem, ok? Voltar novamente aqui, trocar as lanternas, certo? E tá aqui dando continuidade no, no, na, na filmagem para vocês. Ok? Vou voltar com essa lanterna aqui. Tirar essa de testa. Senão os bichos vêm voando aqui, pessoal. E manter essa lanterna aqui. Ok? Bom, o lugar aqui já foram de muitas manifestações, como eu estava falando. Antes de eu ter feito o corte aqui no vídeo. Ok? Cara, o lugar é bizarro. Sem dúvida. Já tive uma aparição ali, pessoal, nessa árvore. Que eu me recordo, acho que teve próximo ali aquela cadeira. Que aliás é bizarra, hein? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Você é louco?
pancada, né? Acredito que a câmera tá pegando lá, certo? E é isso, dá continuidade aqui. Eu vou estar entrando primeiro aqui nesse local. Ok, pessoal? Deixa eu acender já a lanterna de testa, que agora já dá pra tá usando ela aqui também. Certo? Acabei utilizando um pouco dela lá. Mas é isso, sem mais, eu vou estar caindo aqui pra dentro do local. Cara, esse lugar, ele me dá arrepios, pessoal. Deixa eu só confirmar se tá gravando aqui, ok? Ai, minha nossa, sempre olhar aqui, pessoal, ao redor aqui, ó, pra ver se não tem nenhum bicho peçonhento ou algo do tipo, certo? Até mesmo em cima. Já tiveram casos de cobra ficar aqui em cima aqui, ó, certo? Ai, minha nossa, bom, eu vou estar abrindo aqui, já está semi-aberto, eu peço licença aqui do local. Ah, opa, escuta. Escuta. Cara, algo estralou aqui ao lado. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, opa. Cara, você é louco. Eu peço licença aqui do local. Opa, olha isso, pessoal. Cara, do oi. Cara, você é louco. Ai, minha nossa. Opa. Agora, pessoal, olha isso. Olha a marca aqui efetuada aqui no chão. Olha aqui, ó. Olha o jeito que arrastou isso aqui, ó. Olha isso, cara. Ah, cê é louco. Deixa eu confirmar, ver se essa câmera aqui não tá reluzindo aqui. Se eu preciso usar outra lanterna, não sei. Deixa eu ver aqui, pessoal. Cara, cê é louco. Deixa eu respirar aqui, cara. É impressionante, hein? Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal, não é fácil, hein? Opa, escuta. Escuta pra cá, ó. Tá pra cá. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, essa lata mexeu. Essa lata mexeu aqui na minha frente, ó. Essa lata mexeu, cara. Ai, minha nossa. O meu nome é Ulysses Deadline. Tô impressionado com isso aqui, ó. Cara, eu tô impressionado, pessoal. Eu tô impressionado, cara. Cara, vocês viram? Eu acredito que a câmera deve ter pego isso aqui, ó. Foi impressionante. Ai, minha nossa. Opa, escuta. Isso aqui tá igual da última vez, ó. Essas coisas estão igual da última vez, só aqui que não. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, que bizarro. Olha isso, cara, é bizarro aqui, ó. Ai, minha nossa. E olha isso aqui, ó. Opa! Cara, isso mexeu, cara. Cara, isso mexeu, pessoal. Cara, dá uma olhada, pessoal. Ai, minha nossa.
impressionante. Impressionante, impressionante. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Eu peço licença aqui do local. Minha nossa, olha isso. Cara, você é louco. Opa. Cara, dá uma olhada, cara. Ai, minha nossa. Ai. Opa! Olha isso! Olha isso! Que impressionante! Olha isso! Olha isso, pessoal! Eu juro que eu vi algo ali, pessoal. Eu vou estar entrando aqui nesse local agora. Escuta, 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 escuta. Tem algo estralando ali dentro. Oh, minha nossa, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Cara, você é louco. Ah, de arrepiar, cara. Não tinha reparado naquilo ali, ó. Aparenta ser um poço ou algo do tipo, pessoal.
Mas enfim, eu vou estar em Trocar e olha aqui, ó, fala em poço. Dá uma olhada aqui ao lado, ó. Você é louco. Cara, você é louco. Ai, minha nossa, cara, e o cheiro é muito forte aqui dentro, pessoal. Ai, minha nossa. Ah, cara, esse lugar aqui me dá arrepio. E olha ali, ó, igualzinho da última vez, pessoal. Opa, cara, a cadeira mexeu. Cara, essa cadeira mexeu, pessoal. Não sei se a câmera pegou, cara. Eu não sei se a câmera pegou, tenho certeza que essa cadeira mexeu, cara. E aqui também, ó. Cara, isso me dá arrepio, esse lugar aqui, pessoal. E o cheiro aqui é bem forte. Cara, isso aqui mexeu. Recorda aqui, certo? Uma vez eu fiz um resgate aqui de uma carta, ok? Era uma carta dizendo, eu tenho essa carta, ela está guardada, eu mostro pra vocês, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar acendendo aqui agora, ok? Deixa eu dar um jeito aqui, eu vou desligar essa lanterna aqui, ó, e manter a lanterna, deixa eu ver aqui, pelo menos no escuro vocês não estão, e manter essa lanterna aqui, ok, pessoal? Deixa eu pegar aqui o isqueiro. Colocando as mãos aqui, está acendendo aqui. Algumas pessoas me perguntam por que eu utilizo a mão esquerda? É óbvio, a câmera está na direita. Eu peço licença aqui do local. Essa vela ela veio a quebrar, isso já faz um bom tempo, tá, pessoal? Outra coisa que eu quero dizer pra vocês, olha isso aqui, ó, dá uma olhada aqui, ó, melhor manter assim, essa claridade assim. Isso é uma pilha, eu peço licença aqui do local, olha aqui, pessoal, vou tentar buscar aqui na claridade aqui, ó, olha aqui, ó, a forma que ela tá. Eu acredito que isso aqui foi tirado sem energia, porque olha a diferença dessa outra, que é a mesma pilha, certo? Repetindo a vocês, ok? Esse local aqui eu fiz um resgate, onde essa carta tinha uma mensagem para uma pessoa, certo? E aqui existem outras também, ó, que estão aqui. Opa! Ai, minha nossa! Ai, minha nossa. Ai, cara, parece ter visto algo ali fora. Parece ter visto algo aqui fora, pessoal. Opa, escuta. Olha isso, cara. Olha isso mexendo. Olha isso, cara. Não sei se aqui dá pra câmera pegar. Olha aqui, ó. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada.
olhada, pessoal. Dá uma olhada, pessoal, dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada naquilo, cara, olha aqui. Ai, minha nossa. Cara, você é louco. Cara, eu vi algo ali, ó. Eu vi algo ali, pessoal. Eu vi algo ali, ó. Ai, minha nossa. Cara, eu vi algo ali, pessoal. Tenho certeza que eu vi algo ali, ó. Você é louco, eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso, cara. Energia do corpo ao máximo aqui. Cara, você é louco. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Suor aos lábios, gosto amargo da destruição. Cavalgando em deserto, sob escuro.